Jerônimo surpreende Renata e a deixa feliz. Na novela Quando Me Apaixono, as coisas não têm andado nada bem. Renata e Jerônimo passaram por muitos momentos difíceis, tudo por causa de Josefina, que tem atrapalhado a vida de Renata desde que ela nasceu. Depois que Renata foi visitar Josefina para tirar satisfação de todas as coisas que Josefina fez, Renata, como sempre, ficará abalada. Jerônimo, vendo o grande amor de sua vida, triste e ainda mais depois de tudo que tem acontecido, lhe dará carinho mais do que nunca. Assim que eles chegarem da visita à prisão, Jerônimo olhará para Renata com muito amor e carinho e perguntará como ela se sente. Renata dirá para Jerônimo que se sente bem. Ela se levantará e dirá para Jerônimo que precisa ver seu pai. Jerônimo dirá que eles estão cuidando de seu pai Gonçalo e pede que ela fique tranquila. Ele faz carinho no rosto de Renata e diz que ela precisa descansar. Ele abraça com ternura e amor. Jerônimo leva Renata até o quarto e pede que ela não chore. Renata diz que não consegue evitar. Ela diz a Jerônimo que as mães devem amar seus filhos. Jerônimo concorda olhando-a. Renata pergunta a Jerônimo se ela vai ser uma boa mãe para seus filhos. Jerônimo responde que ela será a melhor mãe do mundo. Renata pede a Jerônimo que nunca deixe a ser igual à sua mãe Josefina. Ela pede por favor. Jerônimo a acalma e diz para ela confiar em si, pois ela é boa. Ele a beija com carinho. Jerônimo a consola e diz palavras de conforto. Depois, Jerônimo arruma um banho para ela. Ele a chama e abraça e dá um banho nela. Eles brincam na espuma da banheira. Ele deixa ela ali no banho e prepara um jantar com vinho. Depois, ele a chama e Renata o abraça. Eles tomam vinho, Jerônimo serve a comida para Renata. Depois, quando Renata estiver sentada no sofá, a campainha toca e Jerônimo atende. Entregam a ele uma carta. Jerônimo abre e vê que é um papel de entrevista sobre a anulação do casamento. Renata diz que para ela não chegou. Jerônimo diz para Renata não se preocupar, para primeiro ver seu pai e que a entrevista é alguns dias. Renata diz a Jerônimo que ele precisa fazer isso o mais rápido possível para reparar o dano que a sua mãe os fez, pois é importante que ele cancele essa anulação. Ela pede que eles façam isso amanhã no primeiro horário. Jerônimo a abraça e diz que sim. No dia seguinte, eles vão até o bispo para cancelar a anulação do casamento. Eles contam todos os acontecimentos de suas vidas. O bispo faz algumas perguntas. Renata diz sobre o que sua mãe Josefina fez para separá-los. O bispo diz que acredita neles e que os entendem, pois viveu algo muito parecido no passado. Ele começa a contar a sua história de vida e Renata e Jerônimo se surpreendem. Ele depois diz que precisa falar apenas com Renata. Jerônimo sai da sala. Ele diz para Renata contar toda a sua vida, pois ele tem todo o tempo do mundo. Renata começa a falar todos os acontecimentos, todas as coisas que Jerônimo fez. O bispo dá conselho a Renata. Renata diz de seu grande amor por Jerônimo. Depois, o bispo diz que também precisa falar com Jerônimo e pede que Jerônimo vá no dia seguinte. Eles o agradecem e vão embora. Depois, Renata e Jerônimo vão até o hospital ver como o Gonçalo está. Quer saber mais sobre tudo o que vai acontecer? Então se inscreva aqui no nosso canal, deixe seu like no vídeo e ative as notificações. Até o próximo vídeo, noveleiros!